É com muita, mas muita ovacionação que eu estou de volta ao mundo das corridas. E também a volta do World Grand Prix Mundial. Sim, o World Grand Prix vai voltar com tudo nessa temporada. Espero que nenhum velho atrapalhe. E temos um novo corredor da RPM. O prazer de estar aqui com o Barra de Pedal. Olá, fãs de corridas. Meu nome é Barra de Pedal. Eu vou ser o novo corredor da RPM. Esse corredor aqui é muito bom. Temos também vários na plateia. Temos o Sheldon Shift, que está de volta. O Daniel, o Tim, o Camber, o número 36, a Cruz, o Ed, todos estão aqui. Contando com um dos melhores corredores do passado, Daryl Castro e Chick Hicks. Olá, fãs de corridas. É um prazer estar aqui em mais um programa. E eu tô gostando muito de cada dia mais. Muito obrigado. E como vai ser o Grand Prix desse ano? Vai ser vários corredores. Espero que o McQueen vá. O Tim também. O próprio corredor da RPM também vai. E o Chick. É um prazer estar aqui também. E eu acho que esse ano do World Grand Prix vai ser muito bom. Isso aí, fã de corridas. É, isso aí. E aí, Tim. Meu nome é Canspinner, cara. Ah, esqueci. Valeu, Canspinner. Valeu. Por hoje deu, eu acho. Opa, McQueen! Cara, você tá de volta? Sim, eu tô de volta. Como é que vai? Ah, eu vou bem. Se fazia falta, hein? É, eu tirei um tempo pra minha família. Ah, mas eu tô de volta. Olha ele, hein? Todo chique. Valeu, McQueen. É, como sempre, né, pai? Ô, Raulingas, você tá bem, cara? Tanto tempo que eu não te vejo nas pistas. Ah, é porque eu tiro um tempo pra minha família. Esse que é o famoso Raulingas? Ah, então você é o famoso JP Drive, não é? Sim, famoso. Tão quanto, McQueen. Ah, bajulação, lá vem. Para com isso. Só quis dizer. Você tá que nem o Cirilo do carrossel, cara. Desculpa. É, então, aproxime cá que eu quero te contar umas coisas. Eu? Você mesmo. Tá bom. E agora foi o que deu. Pois é, cara. Esse ano eu vou voltar com tudo. Haha, eu vou ter rir pra não chorar. Ai. Pronto, McQueen. Pronto, está consertado. Vamos, galera. Agora vamos pra corrida. Vamos correr. É disso que o povo gosta. Vai lá, McQueen. Isso aí, garoto. You got your blinders on.
Cause they'll get you and give you a whipping. Well, I believe I was right when I said you were wrong. You didn't like the sound of that. Now did ya? Slow down, you're gonna crash. Radio is screaming, it's a blast, blast, blast. Look out, you got your blinders on. Everybody's looking for a way to get real gone. Well, here I ganhei. Tô. Ganhei mais uma corrida treino. Boa, Chip. Valeu, cara. Parabéns, você correu bem. Valeu.